11:05. Muito bom dia, o lance esportivo dessa quinta-feira, dia 24 de outubro de 2019, já está no ar. Na minha apresentação de Ivan Scarabotto, a temperatura em Caxias do Sul é de 22 graus e na minha companhia está ele, Edinho Soares. Muito bom dia, Edinho Soares, aqui no lance esportivo da Bitcom TV. Bom dia a todos os telespectadores, um bom dia especial também, né, a você, Ivan Scarabotto. Prazer imenso estar participando do Lance Esportivo na edição desta quinta-feira, dentro de um programa diferenciado que tem uma grande representatividade na grade da Bitcom TV, altos índices, né, de audiência, e muito bom poder estar aqui hoje numa data bastante importante e com bastante assuntos relacionados ao quadro do esporte, destacando que o Lance Esportivo é a casa de todos os esportes, Ivan. Muito obrigado por me convidar. E são destaques do lance esportivo. Grêmio dá vexame e perde de goleada histórica para o Flamengo por 5-0. Tricolor está fora da final da Libertadores. Técnico Renato Gaúcho admite, Grêmio em a sua atuação foi ruim, mas nega vexame. Tomamos gols em 5 falhas. Zé Ricardo comanda primeiro trabalho pelo Internacional. Caxias vence Santo Ângelo nos pênaltis e garante vaga na próxima fase da Copa Silberardi. Walter Dalzotto Júnior poderá continuar como presidente do Juventude por mais 1 ou 2 anos. A CBF vence Marau por 5-2 e sobe na tabela de classificação da Liga Gaúcha. Copa União de Clubes entra na fase de decisões neste fim de semana. Assessoria esportiva recebe voto e congratulação pela campanha do Outubro Rosa. Inspire-se, cuide-se. Clube Caxias de Rally promove a 11ª edição do Rally Universitário de Caxias do Sul. E Sub-11 e Sub-13 do Ju viajam para disputar torneio na Espanha. E mais um destaque, Serra Gaúcha viaja a São Paulo para disputar as quartas de final do Super 13 de Rugby. Esses são alguns destaques que você acompanha a partir de agora no Lance Esportivo, que tem a direção geral de Fabiano Vergani e o gestor de conteúdos e negócios, Clebson Portela. Lembrando aquele velho convite, curta, compartilhe e comente a nossa transmissão pelo Facebook, pelo YouTube, Instagram e Twitter e o site bitcomtv.com.br. Edinho Soares e aquele vexame do Grêmio 5-0. Sabe que eu gosto muito de fazer uma observação, Ivan Scarabotto. Eu gostaria de que você também pudesse contribuir, né, colocando um contraponto ou trazendo o seu ponto de vista sobre tudo isso. Ontem, logo após, né, o término da partida, todas as frustrações por parte dos torcedores, todas as expectativas por parte, né, também, né, de muitos olhares para essa partida, algo nas entrelinhas me chama atenção. Eu gosto muito sempre de fazer umas observações nas entrelinhas. E o que eu quero chamar atenção para as entrelinhas, eu não estou aqui para falar de erros, para falar de dificuldades, para falar de tropeços, mas para nós observarmos com afinco o futebol brasileiro, a escola brasileira de futebol. Por que eu estou falando tudo isso? Porque nós estamos vendo que o time do Flamengo é diferenciado. Sim. Nós estamos vendo que tecnicamente, taticamente, o time do Flamengo é diferenciado. Nós estamos vendo que o time do Flamengo, apesar de estar sendo empregados na sua escala por jogadores brasileiros, joga como time europeu. Então nós começamos agora a fazer observações quanto à forma do técnico agir, a forma do técnico atuar. Ontem vocês, quem assistiu o jogo viu, diversas vezes com tecnologia, utilizando tecnologia em campo, utilizando muitas vezes de modais de estudo estratégicos, né, com um aparelho lá, um iPad, um tablet em sua mão. E agora eu começo a olhar para a tradição da escola brasileira e eu questiono-me. Será que nós não estamos na hora da escola brasileira de futebol começar a rever... Aprender? E a rever os seus valores? Porque o que a gente vê? O que nós vamos ver? Nós sempre
temos, né, uma tradição dentro da escola brasileira de futebol de ser, o técnico tem que ser brasileiro. Não pode ser um técnico de fora, é um absurdo. Jamais trazer isso, capaz. Um técnico de fora. Isso é para uma escola que é derrotada, é uma escola que tem que estar na sua fase de aprendiz, assim como os chineses se colocaram, os japoneses se trouxeram muitas vezes técnicos brasileiros para fomentar as suas escolas de futebol. Mas agora nós vemos que o fator deu certo. Tanto que esse time está com uma alta e larga, né, diferença do Campeonato Brasileiro. O Jorge Jesus, que está há pouco tempo no Flamengo. Não começou no início da temporada, no início do ano, não. Foi durante o Campeonato Brasileiro. Está há pouco tempo, traz uma outra metodologia, traz aquela... Totalmente diferente. Aquela visão totalmente diferente. É um jeito diferente. Você viu ontem que mesmo com todo o resultado, cobrando a todo momento, chamando jogadores... Vamos para o ataque. Questionando questões, querendo um time combatível. E olha que chama atenção também do condicionamento físico proporcionado aos atletas. Esses atletas, eles estão vindo de jogos a jogos, diferente da campanha ou a colocação que o Renato fez com o Grêmio, de poupar jogadores. Os jogadores não foram poupados. Sim. Em nenhum momento. E a gente vê um condicionamento físico, explosão, garra. A gente vontade vê de ganhar e vontade vencer. Vontade de ganhar e vencer. Nós vemos um time combatível, rouba, que apertou, soube cercar, apertar, roubou a bola. Não somente dentro de casa, isso acontece fora de casa. A gente vê tática de jogadas bem ensaiadas, bem pensadas. A gente vê bola no pé, sem passes apertados, passes difíceis. Não, a bola chega equilibrada no pé do atleta. Esses são os diferenciais, e ainda mais roubando a bola no meio de campo, roubando a bola no ataque, neutralizando até mesmo tentativas de contra-ataque. E eu digo pra vocês assim, vocês já viram taticamente um time se movimentar como o Flamengo está se movimentando? Da onde vem essa escola? Da onde vem tudo isso? Isso é inovador, isso são tendências inovadoras. E como é que a escola brasileira está preparada para tudo isso? Eu acho que é uma das grandes lições que nós temos que observar nas entrelinhas e agora começar a questionar. O que vai acontecer agora com as próximas temporadas? Será que não está se abrindo a abertura para técnicos europeus invadirem o Brasil? Tem muita coisa para se ver aí, Iva. 11 horas mais 12 minutos. A noite dessa quarta-feira foi histórica e de vexame para o Grêmio. A equipe tricolor perdeu de goleada então para o Flamengo por 5-0 no Maracanã, com quase 70 mil torcedores, e o Grêmio está fora da final da Libertadores. No agregado, o Mengo fez 6-1 e ainda teve 4 gols anulados pelo VAR. O primeiro gol do confronto da volta foi marcado por Bruno Henrique aos 41 minutos do duelo inicial. Na segunda etapa, Gabigol contou com um desvio em Pablo Mari para marcar o segundo e de pênalti fazer o 3-0. Depois, Mari e Rodrigo Caio, ambos de cabeça, fecharam o placar em 5-0. O resultado colocou o Flamengo na sua segunda decisão da Libertadores, Edinho, em 38 anos. A equipe rubro-negra vai enfrentar na final o River Plate, que eliminou o Boca Juniors no La Bombonera. Agora falando um pouco sobre a partida, né? Trazendo algumas informações sobre a partida. Que jogaço! Nós aproveitamos essa oportunidade primeiro para nós trazermos um conceito. Sim. De fazer você pensar sobre o que está acontecendo com a escola brasileira. E usar, né, os técnicos estrangeiros. Isso, pensar nessa questão da possível entrada de técnicos estrangeiros. O que está acontecendo? A partir desse momento, se consumar o que já está se desenhando, Flamengo campeão brasileiro, Flamengo campeão da Libertadores, né, matematicamente, há chances para tudo isso acontecer. Para os dois. O brasileiro já bateu daqui mais algumas rodadas, matematicamente já fechou. Na minha opinião, o Flamengo já é campeão. Afinal, está a 10 pontos do segundo colocado, o Palmeiras, com 54, e o Flamengo tem 64, e está a 20 pontos do quinto colocado, que é o Corinthians. Então você dá uma analisada com esses números, esse prospecto. O Flamengo já é campeão. O desempenho que está mostrando dentro de campo, a neutralidade da partida. A partida não vai ser aqui, não vai ser lá, vai ser num terreno neutro, uma neutralidade da partida. E Santiago no Chile, Flamengo e River Plate. Então tem todo esse desenho, e outro detalhe que podemos colocar aqui também, a psicologia que foi passada esses atletas. Os atletas em nenhum momento eles se mostram frustrações, em nenhum momento eles mostram caretas, eles mostram que estão se sentindo nervoso. Coisa que ontem você via, né, do pessoal da torcida dos jogadores do Grêmio, a todo momento eles se olhavam, as bolas não chegavam, a gente via frustrações, tanto que você viu lances, né, que geraram cartão amarelo, foram lances de extremo, né, de extrema psicologia que foi afetada por parte do atleta. O atleta, assim, você viu aquele lance do Cebolinha, que ele chegou para cima do jogador, ele apertou o jogador, a
bola não saía, ele começou a dar chutes, né, na bola pra bola sair. Aí o árbitro já deu falta e já deu amarelo. Porque, Edinho, pra ter uma noção... Instabilidade psicológica. O Grêmio deu apenas um chute no segundo tempo. Olha, foi Cebolinha com o Everton. Apenas um chute em 45 minutos, sendo que o Grêmio tinha que, no mínimo, empatar, depois vencer, né? Algumas coisas que me chamaram a atenção, até eu gostaria da tua colaboração, Ivan, mas que me chamaram a atenção, que foram gritantes. Primeiramente, a ligação do campo com o ataque, essa foi neutralizada. A bola não chegava, a bola não ia. E no momento que eles tentavam fazer, né, segurar a bola, fazer a bola rodar no meio campo, era o momento que eles perdiam a bola. Era o momento de perder a bola. E quando partia-se para o ataque, de modo envolvente, sempre tinha um jeito de furar a defesa do Grêmio, sempre tinha um jeito de transpassar a defesa do Grêmio, que fazia com que, se não fosse passado, paravam com falta. Era a única coisa que acontecia. Parece que esse jogo foi orquestrado, foi estudado categoricamente. Parece que os jogadores, em vez de estarem fazendo treinos táticos, vão fazer assim, fazer assado, parece que sentaram e ficaram assistindo jogos do Grêmio uma temporada inteira para poder entender passo a passo como se fazia. Foi estudado a tática, Renato. Foi estudado do Premier League, assim, olha, a tática de jogo deles é essa aqui. Nós temos que neutralizar essas ligações, nós temos que neutralizar essa forma. Tanto que foi tentado buscado ao longo da partida, você vê que foi tentado buscado novas formas de jogos que não foram tentadas. Foram buscadas novas formas táticas. Tanto que foi o Cebolinha veio a tentar buscar o jogo para tentar partir à frente e não conseguia. Então foi assim, olha, muito bem taticamente e posicionado e estudado esse jogo. Um bom time começa pelo gol. Bom time, começa pelo gol. Tá. O Paulo Vitor falhou nos últimos 4 jogos do Grêmio na Libertadores. Foi contra o Palmeiras, falhou nos 2 jogos, e contra o Flamengo, falhou também nos 2 jogos. Ou seja, o titular falhou. E o goleiro reserva, o Júlio César, também não é bom goleiro para o Grêmio. É complicado isso. Um bom time relatando. Um bom time começa pelo gol. E já começa com o Paulo Vitor, infelizmente, não é para o Grêmio, também do Grêmio. É, o que está acontecendo, foi muito bem que você falou, que começa a entrar em xeque, em dúvida, essas questões, né? Relacionadas ao momento de ir para o gol. A gente vê que parece que está faltando fôlego para buscar bolas mais longe. A gente vê que muitas vezes arrisca-se um chute e já leva perigo. Arrisca-se um determinado chute de surpresa, muitas vezes dá certo, positivo. Então isso já começa a levar em consideração, começa a levar em xeque. E muitas vezes, sabe o que é pior de tudo, Ivan? É quando você, como atleta, você sente: puxa vida, sim, eu não podia ter falhado naquele lance. E sentiu. Aí acontece o que? Psicologicamente, você se afetando, aí você começa a errar cada vez mais. Começa a errar cada vez mais. A defesa começa a ficar nervosa. A defesa sente. E o pior de tudo, Ivan, quando você... Isso quando tem o Jeromel e o Kahneman. É, aí que tá. E o pior de tudo, quando você tá nessa situação que você sente, se abala, é ter os colegas sentir que você se abalou e realmente entender que tem fundamento nisso. Bah, ele se abalou. Nós não podemos deixar a bola chegar a determinado tempo. Aí começa o nervosismo que se instaura em toda uma equipe. Aí fica difícil. O que o Renato fez? O Renato fez, ele saiu para o jogo franco, né? Ele falou assim: olha, eu vou parar de tentar fazer um endurecimento no meio campo para trás e vou ter que partir para o jogo aberto, né? Sabe quando você está numa luta de boxe, né, e você, assim, ó, a hora de entrar para o jogo, para a luta franca. Vamos para a luta franca, vamos ver o que vai dar. Foi isso que aconteceu. Abriu-se a porteira, né? Abriu as portas. E o que era o fator surpresa, que poderia ter sido o fator surpresa para a equipe do Grêmio, que era contra-ataque, explorar, né, as oportunidades de um certo ataque mais envolvente, foi o que o Flamengo fez. O Flamengo passou ele a dominar essa condição, ele a dominar esse fator surpresa, esse ataque envolvente, esse ataque com velocidade, com explosão. E aí os resultados foram esses. Eu, como você diz, foram muitos gols anulados, é um fator que nós já vamos entrar nesse quesito, foram muitos gols anulados. O que isso mostra? Que o Flamengo tem muita penetrabilidade, muita penetração, muita explosão. Esses resultados aqui poderiam ser ter mais expressivos, mas o que acontece? Nós temos aqui menosprezando o Grêmio tem sua qualidade, e a sua qualidade individual... Era considerado o melhor time do Brasil. É isso, a sua individualidade dos seus atletas foi o que prevaleceu em alguns aspectos, alguns perigos. Aí, taticamente, né, e com o seu futebol envolvente, os seus atacantes, né, foram pessoas que fizeram toda a diferença. E eu acredito para você que possivelmente o Flamengo tem
tem já trouxe esse caneco para dentro de casa. Eu acredito que ontem os argentinos assistiram essa partida, já ficaram observando. Claro que o argentino tem a sua catimba, o argentino tem o seu choque violento, né, só de chegar firme, olhando firme nos olhos, mas se isso, né, isso é fatores psicológicos de campo. Se o Palmeiras não se debruçar, o Flamengo não se debruçar contra isso, tenho certeza que o caneco já é nosso. 11 horas mais 20 minutos, a temperatura em Caxias do Sul está em 22 graus, você está acompanhando o Lance Esportivo, já temos duas participações, o Araújo Barcelos está dando risadinha. Bem-vindo, Araújo. Eu imagino que o Araújo seja colorado, e o comentário do Maicon Nascimento: oxe, nada a ver, Flamengo jogou esse mesmo futebol contra o Inter na Libertadores e nos jogos do Brasileirão. O Renato, que estudou muito o Flamengo, tentou fazer um jogo para pressionar o Mengo, só que não deu certo. Ataque do Grêmio parava na marcação adiantada da zaga, junto com a marcação dos homens de frente. Muito obrigado ao comentário do Maicon Damasceno. E agora o Araújo Barcelos: a soberba pule mais cedo ou mais tarde. 11 horas mais 21 minutos. Você está acompanhando o Lance Esportivo. Nós vamos ao intervalo e retornamos com mais informações e opiniões aqui no Lance Esportivo. Olá, eu sou Diego Monteiro. Meu nome é Fernanda Killian. Nós somos do grupo Montequida e temos um assunto importante para você. Você que está procurando por qualidade de vida, saúde, bem-estar e longevidade, nós temos um produto líder no segmento mundial para oferecer para você. Nosso carro-chefe, que muitas vezes a gente chama de colchão, nada mais é do que o sistema de dormir do futuro, com tecnologias japonesas, europeias, exclusivas e patenteadas, uma garantia de 15 anos no nosso segmento. Então, para nós, uma satisfação poder oferecer a você todas essas tecnologias no seu bem-estar, na sua saúde e qualidade de vida. Você que ficou interessado em nossos produtos, entre em contato conosco, acesse o nosso site e siga-nos nas redes sociais. Montequida. A sua qualidade de vida. A comunidade se encontra na Casa do Povo. Há 127 anos, o poder legislativo contribui para o desenvolvimento de uma Caxias do Sul que não para de crescer. Aqui, atualmente, 23 vereadores representam mais de 500 mil habitantes. São homens e mulheres que, em conjunto com os servidores públicos, trabalham pelo progresso social e econômico da população. Até hoje, 266 parlamentares titulares passaram pela Câmara Municipal, além de vários suplentes. Na maior cidade do interior gaúcho, vigoram mais de 9 mil leis. São regramentos que fazem a nossa gente se organizar e viver melhor. Grande parte dessa legislação nasceu de projetos e debates travados em plenário. São discussões que marcam o dinamismo de um território multicultural construído por várias gerações. Uma Caxias do Sul da diversidade, do amor, das belas paisagens, da alegria, da cidade, do campo, do choro e das conquistas. São discussões que auxiliaram e seguem colaborando para que o município continue potente na indústria, no comércio, nos serviços, na pesquisa, na agricultura e na gastronomia. Se o Parlamento Municipal ajudou a protagonizar tantas vitórias, é porque na nossa cidade mora uma população dedicada, trabalhadora, empreendedora e que luta pelos seus sonhos. E ao comemorar 127 anos de história, o Poder Legislativo faz questão de agradecer a colaboração de todos os caxienses e visitantes. Por isso, os aplausos hoje são para você, que também faz parte do Parlamento. Câmara Municipal de Caxias do Sul, a Casa da Comunidade. Horas mais 25 minutos.
Você está acompanhando o Lance Esportivo aqui na Bitcom TV e fica aquele convite para curtir, compartilhar e comentar a nossa transmissão pelo Facebook, Instagram, Twitter, aliás, Facebook e o site bitcomtv.com.br. A temperatura em Caxias do Sul é de 22 graus. O Lance Esportivo hoje na apresentação de Ivan Scaraboto e de Edinho Soares. Mandar um abraço para o Fernando Levinsky e para a Jô. Jô, boa recuperação. E um comentário do Araújo Barcelos, Edinho. O Jorge Jesus é um grande treinador. Essa é a realidade e está bem à frente dos nossos. Temos que refletir e procurar evoluir. Esse foi o comentário do Araújo Barcelos, Edinho Soares. Agora são 11 horas mais 25 minutos. É o que nós estamos agora há pouco comentando no logo do início. Né? Eu digo para vocês, traz desconforto tudo isso para o orgulho do futebol nacional, um futebol pentacampeão, né? uma seleção brasileira que já teve momentos de muitas glórias e que agora está um período, né, de dificuldade também. Mas a gente, se nós pararmos para tirar a questão do orgulho, nós temos que olhar para cada um de nós e dizer graças a Deus que isso está acontecendo. Estava Sim. na hora desse período chegar. Quando chega um período desse, traz desconforto, não traz? Não está trazendo desconforto para todos nós, né? Está mexendo no nosso olho, mas está mostrando que a escola brasileira precisa de reformulação, que a escola brasileira precisa soltar dos seus dogmas do passado, precisa soltar da sua metodologia e começar a ver que as coisas evoluíram, começar a ver que as coisas estão se modificando e que cada vez mais tecnologia está entrando no campo, o fator, né, o fator futebol ainda há, mas há um conjunto de situações ao redor, né, que também são coisas que são influenciáveis. E quando você pensa com a cabeça por estatísticas, olha o que é isso. Ontem, quando você via, né, Jesus na beira do gramado olhando, ele fazendo, visivelmente ele apertava aquilo, sim, era sim. cálculos de estatísticas. Deu para perceber, eu pelo menos tive essas, olha, fazendo estudos, análises, dizendo, ó, estatisticamente é assim, jogadas com um conhecimento extra-campo, com dados. Tem um comentário do Maicon Nascimento. Sim, eu concordo com ele. O gol no primeiro minuto matou a estratégia do Renato Gaúcho. Ou seja, foi o segundo gol do Grêmio, que foi no primeiro minuto da segunda etapa. O Jorge Jesus jogou para cima já para matar o jogo cedo. Concordo. Foi engraçado que o Jorge Jesus, quando o Flamengo já goleava, não, vamos para cima, vamos para cima. E já normalmente no Brasil, os técnicos brasileiros, quando abre uma goleada, vamos recuar. E o Jesus foi diferente, vamos para cima. Não, só você ter uma noção, né? Olha que já vamos falar um pouquinho sobre a questão de soberba, né? Que foi uma das colocações que foram colocadas. E temos minha coletiva. Vamos parar para analisar a postura do técnico Renato, né? A postura do Renato. O que ele tentou? Ele fez um estudo nos primeiros minutos para compreender qual seria a forma que o Flamengo ia jogar. Tecnicamente se esperava-se um Flamengo retraído, porque a vantagem do empate era, né, muita catimba, jogo demorado, toques, a bola rodando, né, cai, faz cera, né? não é isso que estava todo mundo esperando. Mas quando ele percebeu Flamengo para cima, o Flamengo na frente, o que ele tentou? Ele tentou buscar formas de tirar um gol dentro do primeiro tempo. Vamos supor que o Grêmio fizesse esse gol dentro do primeiro tempo. Qual seria a postura? Seria essa postura que você acabou de dizer. O Grêmio ia se fechar, ia se retrair, ia se fechar, ia ficar bola pro mato. Sim. Bola pro mato, bola vem, bola pro mato. Chutão para frente. Cai, né? Provoca a falta vem e faz catimba. Essas são algumas questões que nós temos que começar a rever, pensar, repensar dentro do futebol nacional. Atualização do futebol. É uma atualização. E eu digo para você, isso é desconfortável de nós estarmos aqui falando? Parece ser desconfortável de se ouvir isso? É, e que seja desconfortável. Porque tem que aprender com os erros. Porque é através das dores que nós vamos nos passar a nos movimentar, e isso serve de lição para nós vermos hoje como é que está lá no degrau maior, que é a seleção brasileira. Edinho, hoje eu vi uma matéria de Porto Alegre, a noite para esquecer. Não,
Não tem que esquecer essa lógica. Não tem que esquecer, tem que ser estudada. Tem que aprender. Aprender e ser estudada. E eu digo para vocês, assim, eu não estou colocando, né, e nós temos que pontuar sobre tudo isso, a gente não pode colocar o jogo de ontem como o jogo para analisar, como nós estamos fazendo uma análise histórica. Mas o que nós estamos fazendo? O que nós estamos analisando este ano? O desempenho da equipe do Flamengo. Tem que ser estudado muito isso. Superior. Tem que ser observado isso, esses resultados, o que está acontecendo, essa forma de jogar. E não para de jogar. De jogar. Time titular. Né? Nós falamos sobre psicologia, nós falamos sobre condicionamento, nós falamos sobre tática, nós falamos sobre o modo que os jogadores individualmente operam. Eu não vou dizer nem jogam, operam. Porque parece uma cirurgia quando estão jogando em campo. E agem na mão de quem? Na mão de quem? Na mão de quem está todo lado, do lado do gramado, estudando com o time na mão, com o time na... Isso tem que ser estudado, tem que ser visto. E que, ó, é desconfortável? Eu digo, é. Mas que bom que isso aconteceu, porque isso vai trazer reformulação para o nosso futebol. E nós, né, que como brasileiros, que achávamos que nós éramos a potência... Calma, a potência mundial do futebol, por estar exportando jogadores para a Europa. Ah, porque nós somos os financiadores do futebol europeu, porque nós mandamos nossos jogadores das nossas bases menores para jogar na Ásia e eles voltam brilhante, eles são pessoas. Agora começamos a ver de outro ponto. Nós começamos a ver já muitos anos atrás, dentro do nosso mercado nacional, a entrada de argentinos, a entrada de bolivianos, a entrada de paraguaios, começando a vir uruguaios e tem grandes nomes. Olha que lindos nomes, olha como brilham dentro do futebol brasileiro. Será que realmente nós estamos na potência e que posição nós estamos? Será que realmente nós não temos que começar a nos dobrarmos e começarmos a entender o que, que é a tecnologia que está sendo empregada lá fora? Como é que é a forma que está sendo utilizada lá fora? Isso vai trazer uma grande colocação. Há tempo de nós falar um pouquinho sobre a questão soberba? Pode colocar. Gente, são 11 horas mais 31 minutos. Você está acompanhando o Lance Esportivo aqui na Bitcoin TV. Agora são 11 horas mais 31 minutos. A temperatura em Caxias do Sul é de 22 graus. Antes da soberba, Edinho, vamos falar da coletiva. Acho que é interessante. A coletiva é bem importante. Vai trazer pontos sobre o gancho do assunto. Em coletiva, o técnico do Grêmio, Renato Gaúcho, reconheceu a atuação ruim no Maracanã ao perder de 5-0 para o Flamengo, mas evitou falar em vexame, conforme foi atribuído na entrevista. Tomamos 5 gols em 5 falhas. Hoje, jogamos muito abaixo do que a gente sabe. O Flamengo foi superior, reconheceu o treinador. O técnico Renato Gaúcho também afirmou que não vai ser uma derrota que apagará o que o Clube Gaúcho construiu e conquistou nos últimos 3 anos. O técnico ainda falou que isso é uma característica do futebol brasileiro. Renato novamente defendeu a escalação de André. Ainda não comentamos aqui no Esportivo sobre o André. Escalação do André, mais uma vez, o centroavante não teve boa atuação e pouco contribuiu para as escassas ações ofensivas do Grêmio. De acordo com Duda Cruyff, Diego Tardelli segue apresentando problemas físicos. E uma última frase, Adinho. Grave essa frase, para mim foi a que mais marcou. Se bobear, até uma mulher grávida faria gol no Grêmio. Essas foram as palavras mais fortes do técnico Renato Gaúcho na entrevista coletiva após a eliminação para o Flamengo na semifinal da Copa Libertadores. Agora são 11 horas mais 33 minutos, Adinho. Acho que é interessante nós falarmos sobre isso, né? Nós temos que tentar compreender que cada um de nós temos os nossos temperamentos. Sim. Né? Nós temos cada um de nós um temperamento, um mais sanguíneo, outro mais colérico, né? Outro mais melancólico. Né? Há os temperamentos. E a gente sabe que não é de hoje. Não é de hoje que o técnico Renato ele tem o seu temperamento. É, né? Muito questionável muitas vezes, difícil de entender, de assimilar. Né? E é um ponto de vista e que talvez as pessoas não gostem, porque ele enxerga as coisas da forma que ele enxerga, do seu modo de ver, e ele leva muito crencionismo, ele acredita no que ele vê. Essas palavras que ele disse, ninguém o contraria e ninguém faz ele mudar de ideia. A ideia é dele. A ideia é dele, de assim, ó, é assim, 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 e não aceito o que vocês dizem. É eu que... Edinho, seria uma falha o Renato se tratar como um deus no Grêmio? É, o que está acontecendo, eu já ia chegar praticamente nessa questão, o que está acontecendo é o seguinte, quando você faz isso, o que acontece? Ou as coisas dão certo, ou as coisas dão errado, porque você se senhoreia, você se coloca como o senhor de tudo isso. Aí você fica suscetível, porque quando acontece
positivo, com certeza é méritos, né? Mas quando acontece negativo, com certeza todas as pedras virão. Mas eu acredito, Ivan Carabotti, nosso telespectador, que lá no seu íntimo, no recôndito do seu ser, quando ele chega em casa, se recorde e conversa com seus familiares, a pessoa que talvez ele possa tirar a camiseta de técnico e ser o verdadeiro Renato, eu acredito que ele deve enxergar as coisas diferente. Eu acredito que deve se aparecer ali na sua frente a realidade das coisas. Eu acredito que ele deve dizer assim, olha, eu falei aquilo talvez sem pensar, falei aquilo na explosão. Eu falei isso daquela forma, né? Agora essa colocação, mulher grávida se bobear poderia fazer gol. É muito, né, forte isso. É uma coisa muito forte, desqualifica até mesmo os profissionais que estão dentro do gramado. Desqualifica, muitas vezes, você ficar ali treinando uma simples posição de bola numa falta, treinando exaustivamente embaixo de um sol, muitas vezes de 30 graus, tomando água, evidentemente, se recuperando, se hidratando, e muitas vezes com dores musculares, e tem que acertar, desqualifica muitas vezes você numa dividida, tá com o teu tornozelo dolorido e tu tem que continuar correndo, se sabendo das dores, mas e saber que você tem defendendo um amor da sua camiseta. Desqualifica muitas vezes, né, um atleta que está percebendo que a situação não está ao seu favor, mas mesmo assim não desiste em campo, não entrega a bola. Isso desqualifica muitas vezes, isso choca a bala profissional de qualquer pessoa. Você que trabalha em uma empresa, você que presta o seu trabalho, você que tem sua família, quando chega alguém, né, e diz isso para você, como é que você sente? Então imagina como é que isso se faz como atletas. Isso são palavras muito duras e muitas vezes mal colocadas. Está na hora de avaliar as atitudes do Renato Gaúcho. Tem que parar de dizer amém. E muitas vezes eu vejo lá os próprios dirigentes e alguns profissionais da empresa, parece que Renato Gaúcho é um deus. Pessoal, calma. O Renato Gaúcho acerta, sim, acerta bastante, mas também erra e tem que ser acusado, tem que ser apontado o dedo. Ele errou, mas vamos com calma. Renato Gaúcho não é o deus e muitas vezes isso parece. É, agora, o que nós podemos falar agora um pouco sobre Grêmio, né? Nós temos vindo, eu quero falar, em 2018, nós vimos um Grêmio que quase, né? Mandar um abraço, desculpa, Edinho, para o Gustavo Tamanho Martins. Um abraço, ele, Gustavo. Não sei se conheceu ele, ele é assessor da Câmara de Vereadores. Obrigado. É estagiário. Muito obrigado, Gustavo, pela companhia, nos auxilia, vai nos ajudando, vai trazendo a sua opinião, é muito grande tudo isso. Mas o que eu posso visualizar hoje, né? Vamos falar um pouco de Grêmio. O torcedor, ele é muito afinado com o seu técnico, isso. Sim. É lindo. Eu acho que dentro dentro do futebol brasileiro hoje não há um entrosamento tão grande, um relacionamento tão gostoso que é uma torcida com o Renato. Não acho que Verdade. Não há. Eu não sei se tu concorda comigo. Concordo. Não há. Mas o que a gente vai analisar? Vamos analisar 2018. O Grêmio quase chegou lá, quase foi até ali, quase deu certo. 2019, mais uma vez, a nível nacional e internacional, o Grêmio está ficando no quase, né? O que nós podemos ver? Nós podemos ver que o Grêmio tem talento na sua categoria de base, que está trazendo jogadores. Olha o PP. O Everton. Né? Olha esses jogadores, essa gurizada que está aparecendo nova. Então acontece aqui, a casa tem, né? Gente, vocês não imaginem a nível Brasil quantas pessoas olham e dizem assim, como é que eles conseguem isso? Da onde eles trazem essa meninada nova? Da onde eles trazem isso aí? Isso gera inveja, no sentido de uma inveja positiva, né? Do querer inveja ter boa, esse potencial, e não tem. Mas agora nós temos que começar a pensar o que está acontecendo com esse quase. Por que nós estamos chegando só no quase? O que está acontecendo? Será que não estaria na hora de nós vermos outra perspectiva? Está faltando alguém, né? Será que não estaria na hora disso? Será que não vai começar isso através do torcedor a partir de agora? Espera fechar o ano. Vamos esperar fechar o ano. Como é que o torcedor vai começar a olhar? Puxa, mais uma vez isso, né? Todo esse potencial, tudo aquilo. Será que propriamente, né? E não estou dizendo para você romper, não estou falando em romper. Mas será que não está na hora de o Renato sentar e dizer assim, puxa vida, o que está acontecendo? Né? O que eu posso fazer? O que nós podemos fazer como equipe? Porque equipe tem. O que nós podemos fazer como uma categoria de base? Como é que eu posso me portar com a relação com a imprensa, a relação com os adversários, o relacionamento? Não está ali na hora de nós vermos tudo isso ou começar a observar? Como é que está essas situações? Eu acho que é interessante de começar a ver. E se não começar agora, não vai começar agora. Ele está falando besteira, o Edinho. Esperem que daqui mais alguns meses vai começar. Vai começar tudo isso. Nós não podemos esquecer do André. O André que não joga bem no Grêmio há muito tempo. E o Renato Gaúcho continua escalando o André. O André não é do tamanho do Grêmio.
e continua sendo escalado. E foi mais uma partida que o André não fez absolutamente nada para o Grêmio. Nada. É. E o ano passado eu lembro do Bressan, o zagueiro Bressan, que foi detonado pelo Grêmio até pela falha dele. E este ano o André está ocupando, entre aspas, a vaga do Bressan. Tu sabe só que o André é o ataque. É, sabe que tem relacionamentos que nós não entendemos. Né? Tem relações que nós não compreendemos. A gente vai utilizar um exemplo, eu não estou dizendo que seja isso, mas para nós podermos compreender, existia um determinado período, né, um período muito, muito, muito antigo no futebol, em que as pessoas jogavam pelo nível de amizade. Não, fulano é meu amigo, ele merece estar em campo. Não, aquele lá não é meu amigo, não merece estar em campo. Dando uma ideia assim, nesse conjectura. Muitas vezes nós temos que ver, amizades são amizades, futebol são futebol. Não estou dizendo que isso esteja lá, mas é a única coisa que nós conseguimos agora imaginar e projetar. Né? Nós projetar sobre a atuação desse atleta. Isso está sendo, quando a torcida começar a questionar, a fazer questionamentos mais duros, mais incisivos sobre isso, aí sim, acho que as pessoas vão começar a fazer uma melhor observação sobre tudo isso. E agora o seguinte, né, isso pode prejudicar o próprio atleta. Muita gente quer ajudar o atleta, a gente está prejudicando o próprio atleta. Muitas vezes o atleta tem que ser melhor trabalhado, melhor desenvolvido. E aí você começa a colocar ele pelo quesito de muitas vezes é meu parceiro, é meu amigo, é meio aquilo. Você acaba, em vez de ajudar, está prejudicando. É algo muito interessante de se pensar. Eu acredito que nós já estamos chegando ao intervalo, Ivan? 11 horas mais 41 minutos, Edinho Soares. A temperatura em Caxias do Sul é de 22 graus. Só para encerrar de Grêmio, uma informação aqui, até goleado pelo Flamengo por 5-0 na noite dessa quarta-feira, no Maracanã, em jogo pela semifinal Libertadores, o meia-atacante Alisson revelou um pedido aos jogadores rivais para não fazerem graça quando já venciam por uma larga vantagem. A resposta foi dada em entrevista para o Fox Sports na zona mista do Maracanã, antes do quinto gol do Flamengo. O meia-gremista teve uma conversa ao pé do ouvido com Everton Ribeiro quando teria feito o pedido, considerando normal pelo jogador. A gente tenta conversar, mas é questão de jogo mesmo. Mas para não fazer graça, essas coisas para não perder a cabeça. Ele disse que jamais faria isso, mas é elogiar mesmo a equipe pela qualificada, disse o gremista. Alisson foi um dos titulares na noite dessa quarta-feira, que foi marcada como a pior maneira para os gremistas. Ficou marcada da pior maneira para os gremistas a desclassificação da Libertadores. É, com certeza assim, vai ser algo que não vai se apagar. Pedir para não fazer graça, demais. Não vai se apagar isso dentro da história. E vou uma coisa, acho que interessante nós pautarmos agora, no último bloco, é nós falarmos sobre o novo modelo de arbitragem. Acho que acredito que é muito interessante nós falarmos tudo isso. Até mesmo essa confusão que está girando na cabeça do torcedor, que quando tu... Agora é gol, agora não é. Agora é impedimento, agora não é. Pera que agora estão analisando. Demorou. Está uma lambança, né? Então acho que é interessante nós falarmos sobre essa nova modalidade e falarmos sobre o que pode vir a acontecer para o futuro. Está uma lambança? Tá. Mas é uma realidade que vai perdurar. Até sobre o VAR, eu acho que no país aqui há uma grande confusão. Me parece que eles não querem o VAR. Aí que está o detalhe. Parece que a arbitragem não quer usar o VAR. Porque na Europa dá certo. Pode ter falhas? Sim. O VAR em nenhum momento é dito que vai acertar 100%. Nenhum momento isso é dito. 100%. Porém, é saber e querer usar o VAR, né, Tim? É querer, porque no Campeonato Brasileiro é uma vergonha o que acontece com o VAR. Muitas falhas e teimosias. E é claro, a culpa é do VAR. Não, a culpa não é do VAR. A culpa é da arbitragem, que está desqualificada e não é profissional, né, Edinho? O que nós podemos falar sobre o VAR? Podemos abrir já? Sim, com certeza. O programa vai até 5 para meio-dia. O que acontece é o seguinte, nós temos que ver. Vamos se colocar na posição de juiz. Né? Eu sou um juiz de futebol. Eu sou a autoridade máxima dentro do gramado. Né? Por mais que as minhas decisões são equivocadas, as minhas decisões elas são erradas, muitas vezes eu não consegui interpretar muito bem um determinado lance pela distância, pela posição onde eu me encontrava, e isso são fatores, erros humanos. Né? São erros humanos. As pessoas dizem assim, o juiz apitou mal, mas ele não viu muito bem o lance, ele estava escondido da bola, ele estava, se posicionou mal para ver o lance. Então acontece que erros humanos. Quando vem a tecnologia,
A tecnologia, e é o que se está se encaminhando dentro do futebol mundial, é o que vai acontecer. O que, que a tecnologia está se colocando, por enquanto? Por enquanto, está se colocando... É, ela está se colocando ao lado do árbitro. Ou seja, eu estou para auxiliar o árbitro. Mas o que está acontecendo? Ela está desmentindo, vamos utilizar esse termo, não seria bem essa palavra. Ela está descontrariando o que muitas vezes os árbitros também dizem. Isso mexe com o ego. Você, puxa vida, eu acabei de pitar que era uma falta e agora o pessoal está me chamando aqui a atenção, dizendo que não é falta não, dizendo que eu devo olhar o lance. Então você analisa, o que acontece? Aí acontece um determinado período. O próprio VAR tem que fazer a revisão do que ele está querendo passar para o juiz antes de passar o juiz. Aí há um período de que tem que se perder para isso. Aí essa comissão reavaliando, fazendo observação, dizia assim, tem coisa? Não tem. Tem coisa? Tem. Tem. Passa para ele que tem. Juiz, tem alguma coisa para você olhar. Só que a questão é aqui. 5, 6, 7 minutos é muito tempo. Enquanto isso na Inglaterra, alguns países... É 30 segundos, no máximo um minuto. É. No Brasil, 5 minutos é demais. É esse, para um lance. É esse período que ainda precisa se romper. Mas o que vai acontecer, Ivan? O que está acontecendo? Esse VAR, ele vai passar mais logo adiante, a tecnologia vai passar a assumir o comando. Então, a partir de determinado momento, e aí é que está a situação, por isso que é um período de adaptação, de desconforto, e eu julgo para você que é a mesma coisa, é lamentável tu ver que validou um gol, a torcida comemorou, todo mundo vibrou, os foguetes estouraram, e depois de 5 minutos o gol não vale mais, o foguete já foi estourado, a vibração já foi, o coração já foi a mil, a adrenalina já foi despachada, e tu, não valeu, toda essa festa não valeu para nada, é lamentável isso, não é o que nós queremos, mas a cada vez mais esse VAR vai tomando conta e a partir de determinado momento a arbitragem de campo vai sendo secundarizada, vai ser o segundo dentro de campo. Daqui mais uns dias, posso estar usando uma palavra que não se deve utilizar para o momento e posso ser ridicularizado por muitos, vão ser chamados de assistentes do VAR. Os assistentes em campo para o VAR. E não agora o VAR assistenciando a quem está no campo. Vai ocorrer uma mudança, porque serão colocadas mais câmeras no futuro, serão colocadas câmeras por diversos ângulos e vai ter um software, se já não existe, vai ter do que o Pedro fazendo interpretações e trazendo estatísticas em tempo real para quem está acompanhando. Então, futebol é moderno, né, gente? Vai ter uma modernidade, já temos, inclusive, o outro foi o resultado que já está moderno no futebol, né? Nós olhamos o técnico fazendo cálculos na planilha e já mostrou que já está moderno. Então, o que está acontecendo? É desconfortável? É muito desconfortável. É doído de ouvir isso? É muito doído de ouvir isso. Quando alguém faz a tua função, é difícil. É difícil. Mas quando é um robô, entre aspas. Né? Agora está se caminhando para isso. Só que acontece o quê? Como você disse, Ivan, tudo que traz de novidade gera desconforto. Sim. E quando gera desconforto, a gente tenta afastar. Com certeza. Tentar afastar, aí gera tudo isso. Não vou dizer lamentável, é difícil, é doído, talvez é dolorido, mas é algo que está vindo. E você disse muito bem, olha na Europa como é que se amolda e como se ajusta e como traz um resultado mais plausível aos resultados esportivos. É que detalhe, né? Quando querem. 11 horas mais 47 minutos, você está acompanhando o Lance Esportivo aqui na Bitcom TV e sempre fica aquele convite. Vamos curtir, compartilhar e comentar a nossa transmissão, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter e nosso site. Visite, tem muitas informações em bitcomtv.com.br. E Edinho, 11 horas mais 48 minutos. Não podemos deixar de destacar que o Caxias eliminou Santo Ângelo no Estádio Centenário nesta quarta-feira. A equipe comandada pelo técnico Rafael Lacerda venceu a equipe adversária por 2-0 no tempo normal e garantiu a classificação nas penalidades por 4-2, com gols de Eduardo Diniz, Laércio, Michel e Vinícius Baiano. O primeiro gol grená veio aos 6 minutos da segunda etapa, após ótima jogada e passe de Denilson. Michel abriu o placar e já o segundo gol veio nos minutos finais, haja coração, grená, na partida em cobrança de pênalti de Michel. Com resultado, o Caxias levou a decisão para os pênaltis e a primeira cobrança foi do lateral esquerdo Eduardo Diniz, que abriu o placar. O Santo Ângelo desperdiçou a cobrança com Padel, que chutou para fora.
Laércio cobrou a segunda penalidade e ampliou para a equipe da casa. Já Hugo, do Santo Ângelo, abriu o placar para o adversário. O terceiro gol grená vem dos pés de Michel e Cristiano descontou para o Santo Ângelo. Na quarta cobrança de pênalti, Vinícius Baiano ampliou para o Caxias. E a vitória grená veio pela redenção do goleiro André Lucas, que fez grande defesa na cobrança de Priu, garantindo a classificação grená para a próxima fase da Copa Silverard, a Copinha. O Caxias enfrentará o vencedor da partida entre Gaúcho e Grêmio, que ocorre hoje a partir das 3 horas em Passo Fundo, Adinho. É, olha, eu fico olhando, né? Você falou, foi uma partida bem sufocante, uma partida que mexeu com os ânimos, né? Uma partida que foi decidida por essa forma. Momentos finais do jogo. Momentos finais do jogo. E eu não consigo, parece que me martela na minha mente, me martela já o 2020. Sim. Eu não consigo, eu não tem consigo, que pegar o chão 2020. Eu não consigo olhar hoje e não olhando 2020. Aí me vem questões que eu já falei. A Copinha é teste. É, e já, isso, e não, e já me vem questões, e já falei elas aqui em aberto, sobre patrocínio, saúde do caixa, diretoria, técnico, quem será o elenco, quem será os jogadores, haverá contratação, não haverá contratação. Tem que ter. Nós vamos com esse elenco, nós não vamos com esse elenco. Eu gostaria muito, né? Claro que, evidentemente, seria uma forma de pressionar, e não é isso que a imprensa tem que fazer nesse exato momento, mas buscar entender, detalhar, compreender o projeto 2020 para o Caxias. Não estou dizendo que esse ano está morto, não estou dizendo que esse ano está morto, mas nós precisamos pensar, tem pontos importantíssimos para o Caxias para 2020. O Caxias não tem buscas, o Caxias tem metas que têm que ser atingidas. Não, não vamos buscar possíveis resultados, vamos planejar, não. Tem meta, tem que atingir meta o ano que vem, tem que trazer resultado, tem que trazer meta, porque senão as coisas vão se complicar cada vez mais. É, vai começando uma separatividade do seu torcedor, a renovação do quadro de sócios começa a ficar difícil. E aí, Dinho, a participação do Caxias na Copinha foi no susto, porque nos últimos jogos foram bem ruins. O Caxias teve que vencer por 2-0, afinal, o primeiro jogo havia perdido por 2-0, e nas cobranças de pênaltis passar. Ou seja, não foi uma classificação fácil. Lembrando que nós estamos falando do Caxias. É Caxias. Não estamos menosprezando outras equipes, mas o Caxias é um clube de tradição, história e forte. Disputou a Série D deste ano no Campeonato Brasileiro. Já o Santo Ângelo disputa, se eu não me engano, a segunda divisão do Campeonato Gaúcho. A diferença é gritante. É nessas questões que nós temos que pensar. Nós temos que. Eu acredito que, e eu posso dar um conselho também ao torcedor. Não é hora, né? Não é hora de se afastar, é hora de se envolver. É hora de estar presente, acompanhando na página do site o que a comissão técnica está fazendo, qual é os passos que está sendo tomado. É hora de ouvir o chamamento, né? É hora de ouvir as convocações, é hora de se fazer presente no estádio, é hora de se envolver. Um time, ele é também da sua torcida, e a sua torcida tem voz, a sua torcida é ativa. É o momento de juntos, uma união, por bons resultados. E esses resultados vão vir, eu tenho certeza disso, mas tem que haver coletividade urgente aqui. 11 horas mais 52 minutos. Lembrando, daqui a pouco, a partir do meio-dia e 5, tem o Bitcom Media aqui na Bitcom TV. A partir das 8 horas da noite, tem Gurias de Quinta. E às 9 horas da manhã, Galeto e Rifão com o Edinho Soares. Edinho Soares, quem é o nosso personagem hoje do Galeto e Rifão? Galeto e Rifão hoje, né, traz uma pessoa que é da nossa casa, Padre Renato Ariotti. Padre Renato Ariotti! Isso, trazendo ao conhecimento de muitos, algo que já é conhecido pela sua comunidade, 60 anos da paróquia, né, ali da comunidade do bairro Cruzeiro. Então, 60 anos do Sagrado Coração de Jesus. É algo inédito, né? Num período, né? Nesse período de tamanha religiosidade, a religiosidade que ela envolve, a religiosidade que ela faz com que a sociedade viva, né? Viva coesa por um objetivo. E o que me chama a atenção é que muitas comunidades estão completando 60 anos, né? Nesse ano de 2019. Né? É um período de muita história, de envolvimento. Vamos tentar criar na nossa mente, né? Dentro da limitância da nossa idade,
que era essa comunidade há 60 anos atrás, o que eram essas comunidades ao entorno da região central há 60 anos atrás. Né? Muitas vezes você vê e diz assim, poxa, meus pais vieram para Caxias do Sul, eu era criancinha, hoje meus pais estão com tantos anos de idade. Então você tenta criar tudo isso para você ver o que é um pai delegado. Não perca o Galinha Guivaldo. 11 horas mais 54 minutos, 11h54, este é o Lance Esportivo, o seu tchau, Edinho. Um grande abraço a todos, foi um prazer imenso participar, espero ter contribuído, né? A gente não nunca e jamais se coloca como dono da verdade, nem podemos almejar tal coisa, mas a gente traz mais ou menos o que a gente observa, o que a gente pensa e analisa, e eu digo para você, esse 5-0, esse time do Flamengo não veio trazer a desordem, né? Veio trazer união pelo nosso futebol brasileiro, para mostrar que o nosso futebol brasileiro precisa se transformar. 11 horas mais 54 minutos. Quero agradecer a sua audiência aqui no Lance Esportivo da Bitcom TV e retornamos amanhã a partir das 8 horas no Bitcom Bom Dia, com a apresentação de Ivan Garaboto, mais Romualdo Corlatti, a participação do Edinho Soares na reportagem, e às 11 horas e 5 minutos o Lance Esportivo retorna. Muito obrigado novamente pela sua audiência e retornamos amanhã na programação da Bitcom TV. Até mais, aquele abraço!